It starts with an itch and a tingle, and then it builds and expands. And suddenly, all at once, my legs won't let me stand. I scratch till my fingers go numb, but my skin never bleeds. A silent accomplice waits and feeds when I'm asleep. There's something that lives inside me. I promise I never. Fala, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Fabrício Sanz 2D para mais um videozão. Galera, hoje nós estamos indo lá no centro. Vamos comprar umas coisinhas que tá faltando e ver se a gente consegue os fusíveis que tá faltando aqui na Verônica. Só tá funcionando a lanterna de um lado. Farol eu consegui jampear e tá funcionando, mas tá precisando aí da lanterna, certo? E a gente aqui tá na BR cheia de carro, galera. BR hoje tá com tudo. E o que é que eu queria falar nesse vídeo? Eu queria falar assim que eu tô vivendo um momento muito incrível. Minha esposa, meu casamento. Ela, olha. A gente tá vendo uma fase muito boa, assim, conversa, planejamento e, sabe, calmaria. E tudo isso começou a melhorar, né? Pra mim, eu digo assim, eu é que sou o nervoso da casa, né? Então, assim, tudo começou a melhorar depois que eu comecei a parar de tomar café. Veja só, não estou incentivando você parar de tomar café. Se, caso, você continua normal, você é uma pessoa calma, tá, e tal, o café, a cafeína, ela ajuda em um certo ponto o nosso corpo a despertar, a produzir, né, mais energia, né, continuar lúcido. Só que determinadas pessoas, elas já têm isso já, hormônios que deixam ela mais aguçada, mais viva, mais nervosa, mais ansiosa. E eu sou uma pessoa ansiosa. Então, assim, ó, eu sou muito já nervoso de natureza. Então o café, ele tava com os anos, ele veio me fazendo ficar bem mais nervoso, perder a cabeça com facilidade, sair do sério. Ficava com a cabeça doendo, ficava muito nervoso, brigava com qualquer coisa. E eu percebi que o café, tirando o café, eu fiquei mais calmo, mais paciente. Certas coisas que eu não ria de forma nenhuma, eu tô rindo porque eu começo a pensar e dizer, não, eu não tô tão nervoso, que estranho, né? Eu chego até a rir. Então isso daí, pra mim, tá fazendo uma diferença enorme. E não só o café, galera. Não é. O café não é somente ele o responsável. Comecei a diminuir a quantidade da minha alimentação. Aí vocês, mas como assim? Todo nordestino, ele tem uma fama que come muito. E é verdade isso. A gente come mais do que o que a maioria dos brasileiros. Mas por quê? Por causa daquele costume da roça, né? Que foi criado na roça, trabalhando na roça, realmente precisa comer um pouco mais devido à energia que tem que ter, né? Que tem que produzir ali para aguentar até meio-dia trabalhando na roça. Mas ao sair da roça, o cara continua com esse mesmo costume. E esse foi o meu caso. Eu fiquei com o mesmo costume de comer, certo? Então, assim, galera, é o que tá acontecendo comigo. Eu tenho melhorado bastante, assim, eu percebi, tenho me animado mais pra vida, assim, pras coisas. Não tô desesperançado devido a algumas faltas de vitaminas que antes tinha.
tinha falta de vitamina, né? Assim, em algumas áreas, e o café, ele retirava isso. Ele produzia muita energia e o meu corpo, ele não estava preparado com outras vitaminas para poder se animar. Eu ficava, era nervoso, né? Grosso. Não sei se minha esposa tem percebido isso nesses últimos dias, eu queria que ela falasse. Ah, sim. Eu percebi muita coisa. Pois é, a gente tem. Sabe, eu tenho tido isso, esse prazer, assim, de poder falar isso. Então, se você é uma pessoa nervosa, toma muito café, se sente nervoso durante o dia, às vezes é o café que está te fazendo esse mal. Aí, você não precisa deixar de tomar café. Tem o café descafeinado também que se vende. Você pode estar aí tomando seu café normalmente, mas sem a cafeína. A cafeína é que ela traz esse, né, esse mal-estar para esse tipo de pessoa como eu. Então, eu parei e não me arrependo. O que a gente tem que fazer é tipo, substituir o café, sei lá, por um suco, uma vitamina de banana. Estou tomando suco, vitamina. É o que a gente está fazendo. É Nescau, com leite, né? Está fazendo isso. E assim, sente falta do café? Sente, galera. Na hora de comer um cuscuz ali, uma macaxeira. Uai! Vai chegar uma hora que não vai sentir mais, hein? Caiu aqui o negócio. Esse negócio tá dando como problema. É que eu faço? Só encosta ali. Tá caindo aqui o negócio. Hein, galera? Estamos saindo aqui do supermercado. Hoje você entrou no supermercado, você é obrigado a deixar mais de 100 reais. Nunca vi desse jeito, cara. Estamos passando uma era de super preços. E agora, galera, a gente vai passar ali na frutaria para comprar umas goiabas, porque a gente parou de tomar café, tem que ter fruta para fazer suco, né? Suco natural, não suco de pacote. E aí, vocês veem como é que tá o tempo aqui, tudo nublado. Não tem quem diga que vai ser chuva tarde. Mas essa aí, já colocamos o... Pode ir lá, filho. Deixa eu pegar o seu conto aqui. R$7,00. Compre muito a goiaba, mas se puder. É. Fazer assim. Nós já compramos fusíveis. Ah, eu tô aqui com as coisas, vou mostrar. Ó. Compre desengripantes, não pode faltar para quem tem carro e moto, galera. Não pode faltar. Você deixar faltar, você é um relaxado. Perdoe dizer, né? Eu também já fui assim. Tô falando isso porque eu já fui. A mulher lá do estabelecimento acabou quebrando aqui a tampa, mas não tem problema não. Era para ser um cara 80, né? Mas tinha esse daqui, MP80, limpa contato, recupera condutividade e contatos eletrônicos. Então isso aqui, o que é que o cara vai colocar? Vai colocar ali assim nos fios, tá ligado? Assim nos contatos, assim onde liga um plug a outros, pode colocar ali. Eu tenho que dar uma olhada aqui nessa chave aqui, se vai dar jeito, essa chave aqui do farol. Aí tem que ter o limpa contato, porque às vezes é só isso, às vezes é só passar limpa contato. Agora você tem que ter cuidado, galera. Tem que esperar um pouco de tempo, porque ele é inflamável. Tá falando aí? Ele é inflamável, então tem que ter cuidado quando for colocar ele, né? Não quer que seu carro incendeie.
E comprei, galera, aqui, ó. Aqui os fusíveis. Meu Deus, sempre tem uma marca de Patrícia. Cabelo. Fusíveis. Vai. Os fusíveis para carro, galera. É, não tinha de outro número, eu comprei de 40. Aqui, ó. Aqui é o número 40. Ele é mais resistente. Aqui, ó. 40 esses aqui. Aí eu já coloquei ali. Já coloquei o fusível na lanterna esquerda do motorista, já tá funcionando tudo. Lá a lanterna traseira também. Na realidade aqui tava pegando era do motorista, é a outra lá que não tava pegando. Do lado de lá. E comprei, ó. Retentor do peão da DT-180. Ele serve para RX-125, DT-180 e TT-125. É, essa peça aqui, ela veda o óleo para não sair ali pelo peão. É o que tá vazando na nossa DT, né? A gente trocou aquela parte lá da caixa de macho. E aí tá vazando por ali. Que eu acho que... Não é que é diferente, é porque... Às vezes de tanto colocar e tirar ali, vai folgando a carcaça ali. Aí a gente vai botar esse retentor novo pra ficar da hora, né? Sempre volta o vazamento, sabe, galera? Sempre volta, assim, porque ela estremece muito, a DT, ela vibra muito. Mas demora um pouquinho, né? Mas dá pra gente economizar na questão da limpeza do óleo também. Beleza? A Patrícia já tá voltando. Vamos lá. Desceu por aqui. Ligando o farol. Vou mostrar aqui a frente como é que tá pra vocês. Tá vendo como tá tudo nublado, galera? Você não vê nada. Vamos descer por aqui. E aí nós vamos... Vamos na Jana. Né? É. A Jana é um bazar que tem aqui bem legal pra se comprar roupas boas com preço barato. São roupas de gente muito rica que só usa uma vez e depois joga fora. Joga fora não, né? Ou dá, ou vende baratinho aí. Essa mulher, ela compra e revende para o pessoal da cidade aqui. Rapaz, a maioria dos amigos que eu conheço daqui, eles compram lá. Entendeu? E pra gente não vai ser diferente. Vamos ver se tem alguma coisa lá interessante para nós. Então vamos. Aqui é o centro da cidade, né, galera? Só que o movimento mesmo é nessa avenida que a gente tava ali. Que é de uma cidade pra outra, né? Quantas vezes nós passamos por aqui pedalando de bicicleta, hein, filho? Muitas vezes. Essa rua é boa de morar. Essa rua é boa de morar, essa aqui. É bem calma e é bonita, sabe? Só que assim, essa cidade aqui, galera, ela não é um problema, um defeito, né? É porque como, vamos por aqui, é como, assim, é uma cidade, todo mundo trabalha, tem muito emprego, o pessoal tudo tá trabalhando, não tem ninguém assim parado, de boa, bem difícil isso. Aí tipo, se for dar um rolê de moto, não é igual no Nordeste, assim, que você o pessoal tipo tem seu horário de trabalhar e depois fica de boa, né? O pessoal que trabalha pra si mesmo,
É mais de boa, assim, pra dar rolê de moto. É, varia a hora que trabalha, né? Às vezes o pessoal trabalha só na feira, no final de semana. E tem a semana toda só pra se virar por ali, por alguma coisinha. E o resto do tempo é livre. E vivem bem, né? Aqui não, aqui você tem que ficar preso na empresa. Eu digo assim, preso porque você não pode sair. Tem que ficar na empresa direto pra cumprir o horário, né? Já lá não é assim, né, galera? Só se você estiver trabalhando por dia. Mas se você trabalhar pra você mesmo, é bem boa. Vou mostrar aqui a frente. Gente, vocês não acreditam. Só foi a gente entrar lá. Veja o que aconteceu, ó. Caiu aqui, ó. Caiu aquele toró de chuva, galera. O celular tá molhado, é? Não, aqui, ó. Caiu aquele toró de chuva. Então a gente vai entrar aqui, vai ter que ir ali na... ali na Maringá. Ficar aqui, ó, esperando você, tá lá de boa. Né, pessoal, né? Fica aqui, nós conversando. Deixa aqui. Ó, vidro elétrico, hein? Esse carro é ótimo, galera. O negócio que precisa, sabe, assim, cara, se sair de dívida, começar, tipo, juntar um dinheirinho e dar uma geral no carro. O carro, ele é ótimo, esse carro aqui. Eu, a maioria das coisas, assim, eu sei identificar, eu sei mexer um pouquinho, né? Não no parte mecânica, não tenho condições pra isso, nem ferramenta. Ô, mulher, o que é isso aí? Eu trouxe a loja toda. Oxi. Caramba. Olha pra aqui. Rapaz. Vamos pra casa, né? Quer passar mais em alguma loja? Eu? Eu vou. Hã? Você quer passar mais em alguma loja? Eu não. Ah, tá. Vamos pra casa? Vamos. Senhor do céu. Por que você não quis levar o pessoal com a gente? Não pode, filho. Que decidi ver ali. Caramba, tem um poste aqui. Vem atrás de mim. Carro grande é pesado, hein? Bem ali, pertinho do carro. Vamos lá. Vou mostrar que a gente tirou a carteira. Não é melhor você voltar por aqui, não, professor? Eu vou voltar. Tem mais esse negócio lá no posto. Entrar nessa aqui de trás. Dá a volta de novo. Aí nós vamos lá no posto. Hein, galera? Tá pingando, viu? Aí, deixa eu abrir um pouco aqui que tá afado. Quer um pouco aí abrir? Abrir. Tá dando porque nós estávamos fechados. Pode ser, né? E aí, galera, casal 20 aqui. Eu quero dizer na frente de vocês aí que eu agora acertei na esposa.
Essa é minha mega sena. É difícil você achar uma mulher que queira sempre seu bem, sempre concorda, sempre assim, com os projetos, as coisas que eu preciso, que eu gosto de comprar, quero comprar, ou preciso comprar. Ela apoia, ela incentiva, ela não diz não, sabe? Ela não gosta de dizer não. Então a gente se diverte. E muitas coisas assim que eu fiz de besteira foi porque ela não sabe dizer não, né? Então hoje é eu que tenho que me policiar nisso aí, porque eu já sei que ela é bondosa, assim, aí eu não posso me aproveitar, né? E aí agora, galera, a gente vai pro posto lá, passar de novo aqui pela Jana. Tive que dar a volta no quarteirão. E aí, vamos pra cá. Mas lá bem pra baixo, né? Aqueles. Olha mais alto. Aqueles condomínios que a gente foi olhar bem pra lá, né? É, a gente foi olhar uns condomínios aqui, galera, na época que foi comprar. Mas o nosso projeto agora é outro, hein? É, aqui é uma vida muito corrida, assim, sabe? Não tem sossego e não tem a família por perto, sabe? Tá todo mundo longe. É, mas quem trabalha à noite de dia não tem nem energia, né? A pessoa não vive. Quem trabalha de noite vive a metade. Eu acho assim. É isso que eu acredito. Vou mostrar a frente aqui pra vocês como é que tá. A gente volta já aqui. A rat. She chases it in circles till she sputters out of gas. I told her it's impossible to catch that tail, that no matter what she does, she'll always fail. And she said, ooh, I don't have a clue. Maybe what you're telling me is true. But how am I supposed to know if I don't explore? I'm not aimless, I'm just not sure what I am aiming. Vou comprar a terra, né? Mas não vou comprar hoje não. Vou plantar o pé de couve lá. Olha, galera, esse lugar aqui onde a gente tá, olha, foi aquele do vídeo que eu vinha na motorizada 2 anos atrás. O vídeo do frentista, foi o vídeo anterior. É, 2 vídeos pra trás aí. Aqui esse lugar não era asfaltado aqui. E aí era, meu Deus, um inferno pra ultrapassar isso aqui. Era cheio de buraco, estrada de chão, cada pedra. E aí eles fizeram o projeto aí, calçaram como tá bonito, né? Tem nada a ver, né? Com a estrada de chão, né? Eu vou dizer pra você, Patrícia, não é por nada, eu gosto do asfalto nesse sentido, assim, sabe? Não tem sujeira. Mas eu, particularmente, quando eu tô de moto, eu gosto de andar pela estrada de chão. Eu acho mais bonito, assim, mais divertido. Será? Se olhar as paisagens que tem na estrada de chão, não é igual aqui, né? E aí, galera? Tem a ciclovia aí. Aqui tudo, ó, esse lugar todo aqui foi asfaltado há 2 anos atrás. Entendeu? Era aqui, essa aqui. Continua ainda a mesma casinha. Bom. Aquela ali que a gente tinha olhado. E aí vamos para o posto 10, que era aquele posto lá da motorizada mesmo que eu vi. Aí vamos ver se a gente consegue encher os pneus do carro dessa vez. Aí melhora bastante. Quando a gente calibra os pneus, o carro fica mais leve. Aí não precisa estar acelerando muito. O carro para dar 80 tinha que estar empurrando o pé. E ele não é assim, esse carro é muito forte. Só se a gente fosse por aqui, né, filho? A sua ou a minha? A sua, a minha já tá agendada. Já quando?
Pra 90. Vamos entrar aqui, ó, no posto. Então, vou falar com ela, qualquer coisa eu venho aqui. Vamos lá. Vocês lembram que eu passei aqui de motorizada? Só que era de noite já, escuro. Bem esse mesmo lugar, ó. Aqui essa aparência continua a mesma aqui. Só mudou ali atrás do asfalto. Passei bem por ali, ó. Aí dos caminhões. Paralelo, vou encostar ali, ali. Esse resto ali. Pera, esse posto ali não. Não, acho que não. Pega a gente também pra trabalhar aqui, só que acho meio longe pra mim. Vou encostar aqui, galera. É aqui que enche. E vai encher e volta já, viu? Até já, confia. Eu sei lá o que. Bem, galera, de volta aí, ó. O carro já tá bem mais batendo. Os pneus já mais cheios, né? Tava. E é um pneu que tava com 18 lá de trás. 18 libras só. É pra tá 30. E aí você vê o quanto isso aí pode consumir a gasolina, né? O combustível do carro. No caso, meu é álcool e gasolina. Coloco 30 de gasolina e 70% de água. Já fica mais. Eu não falei a minha esposa, né? Mas eu tenho que ter me organizado para mim poder ir cortar o cabelo. O cabelo tá parecendo um arapuca de abelha. Galera, aí tá chovendo. Vamos mostrar aqui pra vocês aqui a um pouco da BR, como é que tá hoje. Tá bem movimentada. A área aqui sempre é, né? Vou mostrar pra vocês aí. Beleza? Vamos lá. Ficou bem melhor o carro. Vines in the night. So this is the way that it ends. A half-hearted promise to always be friends. A glance at the floor, then you walk out the door to your life. With a whimper, not a bang. Not a lion, but a lamb. Just withered and died like a lily outside in the cold. And the Rome wasn't built in a day. O pessoal do Nordeste precisaria conhecer isso aqui. Como fazer conserva de pepino. Esse pepino pequeno, tá vendo? Tem semente desse pepino pequeno. É muito bom. Meu Deus. Aí, galera. Vou encerrar o vídeo ali filmando o sapato que eu comprei na Jana. Você vê se compensa ou não compensa. Vamos lá. Tá aqui, galera. E esses dois aqui, dois pares que deu pra mim. Ó, galera, pode olhar se o sapato ele é velho. Ele é usado, tá vendo? Mas ele não tá gasto. Tá vendo aí? Tá todo completo, ó. Não tem rasgão. Tá vendo? De couro.
Olha quanto custou esse sapato. R$16, galera. Na hora ficou por 15. Ele é costurado, tá vendo? Comprei dois. Dois pares. Esse aqui já é um tênis, ó. O tênis, ele tá muito bom ainda, ó, tá vendo? Não tá a gasto, né? Aqui um pouquinho de nada aqui no fundo, mas ele tá todo inteirinho, tá é super fofo por dentro, confortável. Esse aqui já foi mais caro um pouquinho, mas você não vai encontrar sapato novo por esse preço nunca, nem perto disso. R$20 à vista, tá vendo? Então, valeu a pena ou não valeu? Eu com R$35, estou com dois pares de sapato que antes não estava tendo, porque o outro meu tá todo manchado aqui de cola, né? A Patrícia teve que usar ele num trabalho que ela trabalhou. Mas aí, ó, todos os dois filezinho. Beleza pura. Compensa ou não compensa? Por R$35, dois pares de sapato. Para encerrar esse videozão, deixa o seu like se você chegou até aqui. Significa que você gosta do nosso conteúdo, gosta dos nossos vídeos. E nos próximos vídeos estaremos aí trocando o retentor da DT, dando aquele talento, passando limpa contato em alguns lugares aí que tá precisando. E aí eu vou filmar para vocês, beleza? Mas esse é o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Deixe seu like e até o próximo vídeo, pessoal. Cause I wanna feel alive.